Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o Matheus na sala da mesa de operações e o vídeo de hoje serve basicamente para a gente explicar o que significa o termo o stop pullou. Então a gente usa bastante aqui e alguns dos nossos clientes ficam com dúvida do que isso quer dizer. Então primeiro a gente vai falar como funciona a ordem stop e depois como que o seu stop pode pular, tá bom? Então basicamente a ordem stop ela funciona para você programar uma venda dependendo do que acontecer com aquele ativo. Então, vamos supor, eu estou comprado aqui no mini dólar, eu comprei um mini contrato e eu quero programar um stop loss, ou seja, caso aquele ativo caia, eu quero programar uma venda para mim, tá bom? Então aqui, ó, ele está em torno dos 5.730 pontos, tá? Eu quero programar uma venda caso o mini dólar caia para 5.700 pontos, certo? Então eu venho aqui na minha boleta, o tipo de ordem eu seleciono start barra stop. No preço stop eu vou colocar os 5.700 pontos, que é o preço que eu quero que seja acionada a minha ordem. E aí no preço limite eu vou ter que colocar abaixo disso. Já explico para vocês como que funciona. Mas então vamos colocar aqui, ó, 5 pontos para baixo, tá? 5.694. Pronto, minha ordem está feita. O que que isso quer dizer? Quer dizer que caso o mini dólar caia para 5.700 pontos, é acionar da minha ordem stop. Então a ordem stop ela funciona como uma ordem gatilho. O que isso quer dizer? No que o ativo cair para o ponto do meu stop, para os 5.700 pontos, eu vou disparar uma ordem de venda a certo preço para zerar a minha posição. Qual preço vai ser esse? Eu consigo determinar o meu próprio preço aqui no preço limite. Então nesse caso eu estou colocando 6 pontos abaixo. Caso o preço do mini contrato caia para os 5.700 pontos, eu vou disparar uma ordem de venda a 5.694 pontos. Então eu já estou colocando uma ordem 6 pontos abaixo, que é para evitar que eu não consiga vender esse mini contrato, tá bom? Lembrando que uma ordem de 6 pontos já é uma ordem que a gente considera ok aqui. O que pode acontecer que gera que seu stop pule? Vamos supor que no que o mini dólar bateu 5.700 pontos, ele já caiu de uma vez só mais 20 pontos. Então ele já foi ali para os 5.680, por aí. Como a minha ordem stop era dos 5.700 com uma agressão só de 6 pontos, no que eu disparo a minha ordem de venda, não vai ter comprador nesse preço ou preço melhor. Só vai ter mais abaixo ainda. Nesse caso, a minha ordem ela não é executada. A minha ordem fica em aberto ainda. Por quê? Porque não tem comprador naquele preço, só tem comprador abaixo. O mini contrato caiu muito rápido. Isso pode acontecer com ações, com mini contratos, mas enfim, o que gera isso é uma queda muito alta daquele ativo. Se de repente ele cair muito, pode ser que pule o meu stop. Então, quanto maior for a diferença do preço stop para o meu preço limite, menor a chance do meu stop pular. Então aqui, por exemplo, se eu colocar 5.690, eu já estou colocando uma diferença de 10 pontos, já é bem alta. Eu diminuo ainda mais o meu risco desse ativo cair muito e eu não conseguir zerar a minha posição, certo? Então, o que pode acontecer que gera o meu stop pular? Ou eu estou colocando um preço limite muito perto aqui, então vamos supor, se eu colocar um ponto, numa queda, no que o mini dólar bater 5.700 pontos, se ele cair 2 pontos de uma vez, já o meu stop já pula. Então eu não posso colocar um intervalo muito curto, porque aumenta muito o meu risco do meu stop pular. Então pode ser que pulando eu não consiga zerar minha posição e a minha ordem fique em aberto. Lembrando que isso não é um erro de sistema, tá bom? Isso é basicamente uma circunstância do nosso mercado. Para você vender nesse preço, tem que ter comprador nesse preço. Só que se o mercado caiu muito, não vai ter comprador nesse preço, vai ter comprador abaixo. Então é por isso que a gente recomenda que você coloque um offset maior. Offset é a diferença do preço stop para o preço limite. A gente recomenda aí no caso do mini dólar 6 pontos mais ou menos e no caso do mini índice 60 pontos. Lógico que quanto maior for o seu offset, menor a chance do seu stop pular. Então se você quiser colocar 20 pontos no mini dólar, 100 pontos no mini índice, não tem problema nenhum. Diminui o risco do seu stop pular. Agora, caso ele tenha pulado, você pode dar uma olhada no seu book, você vai ver as ofertas que tiveram naquele momento que pulou o seu stop e vai ter ou alguma queda muito brusca, no caso de uma venda stop, ou uma alta muito brusca, no caso de uma compra stop. De qualquer forma, o seu stop ser pulado é um risco de mercado. Infelizmente, a gente não consegue garantir 100% que o seu stop não vai pular.
que a gente pode fazer é, dentro do possível, diminuir o risco disso acontecer, aumentando a diferença do nosso preço start-stop para o nosso preço limite. Beleza? Espero que tenham gostado. Um abraço e bons negócios!